gente toma aqui na linha, Maricá Lagarto. Essa linha dá. Pesa EPT. Pesa Puca de Transporte. Estamos aqui no centro de Maricá. Terminal de Maricá, né, gente? Isso aqui é um ônibus modelo Macarelo Granvia 2014, chassi Volkswagen, 17.230 OD Euro 5. Isso aqui é um carro com ar-condicionado, né, gente? TV, mas tá desligado. Esse Volkswagen 17.230, né, gente? OD Euro 5, né? A empresa aqui, transporte gratuito aqui do município de Maricá. Do carro Na Rota 114, né, gente? 114, a rodovia Maricá Itaboraí.
efeito grotesco. Ele esquenta muito, gasta mais combustível.
Pacheco, gente. Nós estamos no município de Itaboraí. Temos a Serra do Lagarto, né, gente? Vai, Pacheco.